Acham mesmo que este sítio está assombrado? Só há uma maneira de descobrir. A não ser que estejas com medo. Não estou nada. Então vá, Topher. Vá lá. Espreita. Desafio-te. Bem. Estás a fazer stream? Dá cá isso! Tenham calma. Esse telemóvel é meu. Porquê é que estavas a gritar? E que tal perguntares-lhe? O que é que aconteceu? Eu nem sequer lhe toquei e ela assustou-se. Foi o máximo. Oh, tu és mesmo infantil. Então e tu és o quê? 2 minutos mais velha e anos de luz mais madura. Porquê é que não vamos até lá acima e acabamos de arrumar os quartos? Oh, isto é hilariante. Pagaste ao Wyatt $5 para assustar a Zoe? E até valeu bem. Anda cá ver. Se continuas a atormentar a tua irmã, eu fico a tua mesada. Não há grande coisa para fazer aqui. Quando eu era da tua idade, estava quase sempre na floresta lá atrás. Explorávamos, fazíamos jogos, respirávamos ar puro. Estava sempre ansioso pelo verão. Pelo menos um de nós teve uma infância feliz. Griff, passaram poucos dias. Dá uma oportunidade. Sulphur Springs pode surpreender-te. Os Segredos de Sulphur Springs. Estreia sábado 1 de maio às 11h15 no Disney Channel.